Cara, depois de 3 dias tinha um cara vindo aqui, mano. Porra, que boot nervoso, mano. Doente de amor. Calma, olha aí, calma, é, calma, mas calma. O cara vai parar. Não te viu? Não me viu. Não tem problema, vai dar tempo de pegar teu coração, pelo menos. Tem que pegar uma arma. Né? Ó, deixa eu arrumar aí pra me rever. Pode pegar o loot lá. Hã? Eu não tenho nada, mano. Eu tenho que pegar alguma coisa. Deixa eu arrumar aí pra me rever. Pega alguma coisa, mas toma cuidado, que os caras vão vir aqui. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora. Ainda matei um, tipo. Os integrantes da vida noturna se foram dormir. Estão ali ainda, cara. Dama da noite, foi embora. Deixaram essa porta. Não posso perder esse carro agora. Isso. Eu te revivi, Gabriel. Entrei. Não, tem uma sentinela ali. Eu tem gente pra você pegar. Vem pra cá, vem pra cá. Opa, aí. Tem que eu pegar um barro mais forte. Tem que já tá moído. Viu? Boa. Tem um carro aqui. Tem cara pulando aqui no tempo. Nossa. Ah, essa Poliana vagabunda do capeta de novo. Ela veio aqui me matar, essa desgraça. Gabriel, mete o pé. Meu. Ela matou todo mundo em Ângela e veio aí. Não, é que você não sabe o que aquela vazou de carro. Não, não vazou não. Tá aqui do meu lado. Você me pede. Nossa. Eu desapareço. Gabriel, ajuda o Santi. Tem que arma, caminhão. Pode ser? Ele precisa de cura. Olha, puxando você. Vem na cara. Hã? Eu não entendi essa. Poliana desgraçada, mano. Eu não entendi essa. Olha o jeito que o Gabriel tá andando. Mas eu não entendi. Eu não entendi essa Poliana aí, não, velho. Caralho. Eu não vi que nós viemos. Nós viemos coisa, cara. Que fazer com essa dor que me matou? Matou todo mundo lá, ó, lá na. Lá em Ângela e veio matar a gente aí que tá. Desgraça. Já que eu tô com tipo, se por exemplo, eu e o Rodrigo caí contra você e o Samba, não, você assim? Caiu. Ela matou eu pulando por cima e pressionando minhas costas. Não sei. Será que tem como fazer isso? Tá revivendo várias vezes, tá matando várias vezes pra ganhar aquilo? Tem. Aham. Mas isso dá bem. Acho que eu. A culpa não é minha. A culpa é da Alex. Também você acha. Que bom que vocês acharam alguém pra colocar a culpa além de mim. Tá bom. Por enquanto. Porra. Deixa eu desolhar. Você abusou. Daqui a pouco a Tatai vai assistir o Akuma de novo. Eu tava jogando comigo até agora há pouco. Daqui a pouco ela vai assistir você. Daqui a pouco ela vai vir aqui me chamar. Quem? A Tai. Tai, sei, Tai. Nada a ver. Perigoso, hein? Manda pra mim depois. Depois eu te mando lá. Eu preciso fazer algumas coisas de noite. Tô sem criatividade. Ela é argentina, mano. Ela é argentina? Ih, sai fora, mano. Não, ela não é argentina, ela tá morando lá. Porque ela faz faculdade, né? É. Pobre é assim mesmo. Mentira, lá é mais barato. Ah, eu não quero mais morrer! Eu tô indo embora pra Argentina. Eu também quero ir, cara. Quer morrer, vamos cair em Ângela aqui então. Bora.
qual que é a graça de jogar esse jogo se não for pra se matar tudo ali? Eu nem ligo pro meu KD deve estar 0.2. Lá embaixo já. Caralho. Tudo hacker. Tudo hacker, é tudo hacker. Eu nem sei se eu vou conseguir pegar lá que é muito gay. Sou hacker, né, Sam? É hacker. É o hacker do S. Fica de boa aí, Joy. Sorridente, a bailar. Eu tô escutando galopeira, filho. Me respeita. Ah, Kuma, tanto lugar pra você cair, Kuma. Cair aqui na mesma casa que eu. Mas eu nem entrei na casa, meu criança. Não, vocês estão jogando sem respeito, ele vai ficar triste, que tá sozinho, coitado. Não, ele que tá lá no squadinho lá do dos Nimo lá, ah, o problema é dele. Eu chamei ele, mentira, não chamei não. Ele tá triste, mano, que tá jogando com ele. Ah, vai tomar no cu, porra! De novo, velho, eu sou o primeiro a cair nessa merda! É pra você chamar o... Ah, eu tô com o squad aqui, mano. Tô jogando com os meninos. Olha que desgraçado, ele ia me finalizar. Ah, mas de novo eu caí, velho. Não tem como. Tem nas costas. Ah, eu não aguento mais esse jogo. Morri pra esse cara aí, velho. Tô tomando aí, é do boot. Mata o boot, porra. Tu tá morrendo muito, velho. Mano, terceira partida seguida, velho. Eu não aguento ficar em pé. Você tá em squad com quem? Hã? Eu, o Akuma, o Santi e o irmão do Akuma. Olha só. E você tá caindo assim? Velho? Mano, eu tô caindo que nem boot, velho. O que tá acontecendo? Sei lá. Acho que eu vou fechar a live. Abro lá meu card. Tô fazendo lá no YouTube. Mandei lá no grupo lá, mano. Do WhatsApp. Hã? Verdade, você não tem. Deixa eu ver. Eu tô sem WhatsApp, mano. Eu tô numa depressão que você não fala. Hoje eu até conversei com a família, pra você ter ideia. Cadê? Onde que você tá com agora? Tem que levar lá pra cima. Eu ia esperar você descer. Aí eu mandei aí no Discord, o Joy. Felicidade, Paraguai, eu voltarei. Você sabe quanto tá o jogo do Palmeiras? Nem sei se o Palmeiras tá jogando. O Palmeiras tá pro perdido já. Pro Grêmio? Sim. Caralho. Com a japonesa. Você tem que cair mais seco, né, cara? Coitado, você tem que colocar mais respeito, porque tá jogando muito solo, coitado. Precisa sim. Não tá dando certo, não tá aquecido ainda. Fala com o respeito. Também, tá ligado? Hã? Ele vai acabar querendo sair. Ele tá jogando muito. Mano, ele tá naquele squad lá e já faz mocota, filhão. Ele tá jogando sozinho lá com os meninos. Ideia luz. As duas marmães. Ai! Algum lugar aí? Chata é só pegar. Não. Ah, eu vou sair aí, farmar aí. No soco. Alita, vamos sair junto pra nós bater nos caras do soco. Vamos lá então. Eu tô acreditando na outra partida. Eu matei o cara no soco, ele com uma menina na mão, cara. Sua voz tá muito longe, Joacumo. Não é assim, ó. É o gato.
Porra, sua voz tá pior que não sei o que, velho. Tô entendendo merda nenhuma. É que o Akuma tá longe. O que você ia falar pra eles, Gabriel? Ele ia te dar uma sniper? Isso? Eu peguei primeiro, parceiro. Não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. Mano, tinha uma música, eu gostava muito, que eu estava quando eu era pequeno, uma fadas colocava. Eu me lembro de alguma coisa, mas eu não lembro ela, velho. Você era uma deusa, uma feiticeira. É do Rick Ren. Ela é demais. Caralho, essa música você tava quando era pequeno, velho. Ô, aqui teve alguma treta aqui, ó. Só tô aqui observando. Só não vai morrer, mas. Ah, provavelmente eu vou morrer. Mano, eu tava jogando. Tô jogando que nem um merda. Ah, já passaram aqui. Sniper nessa porra. Isso, cai na água. Eu falei que ia vir com você, eu nunca te levou embora. Eita porra! É carro voando pros dois lados, velho. Oi, Jair. Eu tava jogando Duca, mas sabe aquele lugar que cai quando seus PC trava? Aham. Uhum. Aí de boa, aí derrubou a Maria, tava atirando os dois, o que os dois retardados fez? Pulou na água pra fugir. Nem fodendo. Já meti o pé, já. Pulou na água, velho. Os tacando granada até eles morrerem. Ah, eu tenho, meu anjo. Tá precisando de pente pra ela? Já peguei, já, também. Roubei do Alita. Ó, um carro aí, ó, um carro. Tem um carro aí, ó. Volta, Sante. Volta ali. Eu tomei as costas, hein, pessoal, mesmo. Não vou nem ver. Vou longe, tá porra ainda. Tô louco, mano. Tinha um squad comigo lá naquela porra. Tem robô. Robô? Robô tem, não, é mentira. Tem robô? Tem. Robô, não. Não tem, não, tô vendo. Tem sim. Não tá dando a cara, tá dando não. Tá em mim, cara. Não tem ideia. Não tô vendo, tá? Ele tá no meio do robô. Fica chamando a atenção dele aí que eu vou matar esse puto. Então tá. Claro, se for por mim que eu mato o cara. Quase morto, tá matado, derrubou. Ele tá atrás dessa paradinha. Só finalizar. Boa, lindo. Agora me revive aqui que eu fui te dar. Então, só pra falar pra vocês, eu tô trazendo um squad pra vocês aí. Segue ele aí, ô. Akuma não sente. O que que acontece, ui? Do nome Santi. Se for por causa do Santi, o cantor de rap, eu acho foda. Cadê a squad, Akuma? Tô esperando ele, Akuma. Você não tem nada pra se curar, ou Alita? Eu tô pegando o cover antes, pra poder dar uma cura. Cadê a squad, Akuma? Uma bicha. Tem um lá do outro lado, lá no 33, e tem um aqui já em cima. Ele tá, eles não... Sozinho. Ele voltou, até que sim. Vai, seu trouxa, que você ficou sozinho, eu tenho meus amiguinhos aqui nessa porra. Que tá de fala, só pra nós? Puxa, cara. Atrás da pedra deu bem. Tem mais lá em cima. Valkyrie do saco. Alguém tem um negócio de spray, aquela porcaria aí, ela destrói pra nós. Não, tem não.
Na onde? Destruir. Ah, pau na sua bunda. Fiz duas torres ainda pra te ajudar. Mentira. Eu queria fazer com vocês, pode ser? Você viu se o... Se o... Se o Flávio abriu lá ele? Não. Oh, lindo. Ele deve ter aberto live até agora. É, ele falou que já voltava. Cara, é zoeiro demais jogar com ele, velho. Sim. Existe uma isca mais eficaz do que 50 pontos para que nas bolas não. Boa tarde, mano. Boa tarde. Boa tarde, boa noite, bom dia. Como tu tá, Zé? Tranquilo, manito. E aí, porque eu mandei mensagem no grupo. Caraca. E foi o squad daquele Young desgraçado lá de jogador. Mano, vamos dar um rolezinho aqui, ó. Ali de volta. Calma, espera a Kuma. Achei que a Kuma tava aqui já. Bom ali que acabaram de reviver, mano. Quando for, pode fazer uma chamada pra mim no WhatsApp. Porque aí eu vou ver que é chamada e retorno a mensagem, entendeu? Beleza. Porra, eu tava meio sem ver o WhatsApp esses dias mesmo. Quem que pulou? Oxi! Pode ir. Agora acho que eu vou jogar o jogo do meu time. O Wesley, não sei o que tá fazendo. Ele viu uma caixinha, só por isso. Mano, a caixinha não é pega depois. Tem vaga aí pra jogar com vocês? Eu não tô jogando, tô só aqui só vendo o jogo do Cruz. Ah, então o Gabriel falou que eu tô aqui. Vocês estão vendo alguém? Então vai uma só, então que a próxima eu vou contigo. Tô esperando, tô de boa, tô vendo a partida do samba aqui. Pra ele, o Aperno tá errado. Logo pro nosso Cruzeiro, mano. Meu Deus, até que meu time tá bom. Só o Zero tá dirigindo? Zero não dirige tão bem aqui, senão, porra. Oi? Eu saio voando as coisas, entendeu? Diferente. Tu torce pra quem ainda, né, Zero? Ah, eu sou flamenguista, bro. Como bom carioca, tem que ser flamenguista. Outro cheirinho do Cruzeiro, mano. Vocês têm trampo do Cruzeiro? Bota. Tudo bem. Tô vendo. Sei lá, bro. Eu vou te falar. Nossa, eu não tô conseguindo nem acompanhar a televisão direito, nem futebol, mano. Eu tô bem. Fora de informação, mas noticiário mesmo. Ah, sim. Tu trabalha com esporte? Que não, filha da puta! Tira aí, maldito! Atropelou mesmo, ninguém mandou você tirar nosso carro aqui, cuzão. O squad inteiro vai pra frente. Tem lá do outro lado da boom, tem do outro lado da boom. Tem. Achei. Forte, mano, com o judô, essas coisas. Sim, eu sou instrutor de arte marcial. Samba. Tô sambando na cara deles. Caralho, Magá. Mano, eu comecei a pular pro game aqui, ficou pulando toda hora. Mano, ele começou, você viu que ele começou a bugar, ele ficou pulando, velho. Quando eu quero que fica pulando, não pula. Quase defendeu os três, pegou, né? O segundo ficou na merda também. Mano, eu vacilei, velho. Mas aí, deixa eu te falar, o cara de Magá, mano, ela é defesa pessoal. Batei. É a única arte do mundo considerada 100% defesa pessoal. Filha da puta. Morri de novo, velho. Não, eu finalizei pra você, eu finalizei aquele aqui, ó. Eu já ouvi. Não, falar, mas eu não ganhei. Já vi séries também, tô falando. É, porque. Você ganhou e não percebeu, tenho certeza. O Krav Maga. Não, tô com 3 abates ainda. O soldado de elite de Israel tem Krav Maga. Frente minha. Sim. O foda é. Que onde você mora não dá pra usar o Krav Maga, porque você mora no Rio. Ninguém vai.
Não, mas não é só faca, cara. É faca, arma de fogo, bastão, qualquer parada. Olha, se o cara apontar uma arma de fogo pra mim, eu saber que era Krav Maga. Você acha que eu vou lembrar disso? Ah, não, tamo aqui, tio. Não, com o treino tu fica mais frio. Conforme você vai treinando, você vai ficando mais frio e consegue raciocinar nesses momentos. Eu passei por umas... Nossa! Uma tentativa de agressão. O cara bateu no meu carro, porque eu parei em cima da faixa de pedestre. E aí ele começou a chutar a lataria do meu carro, a bater, aí eu saí do carro. Aí eu falei pra ele, já bateu no carro, quer bater no dono? Desceu, fez forte. Aí o maluco veio pra cima de mim, quando ele veio pra cima de mim... No forte, olha. Ah, já derrubaram. E aí derrubei ele. Tomou um chute na virilha e na costela, ele caiu sem ar. Mas assim, eu não percebi, eu nem pensei no que eu fiz. Na verdade, assim, como você vai treinando, você faz a parada sem pensar, entendeu? Na velocidade da parada, ele quase que sem pensar. Depois que eu vi o que aconteceu. Caralho. Ó, tem gente voando ali perto do drop. Tava em cima da faixa de pé. Eu vi treinando ali. Mas tava no semáforo, cara. Nesse drop que é vermelhinho. Aí o semáforo fechou e eu fiquei em cima da faixa. Eu nem tô gravando o vídeo. Entendeu? Porque tava tudo engarrafado. Vai ter replay? Parado. Tem certeza. Tinha como. O povo do Rio é muito tentado, velho. Tem um aqui, não tô vendo. Ah, não, mano, aqui é um querendo arrumar uma confusão. Cara, vai ter que parar. Eu odeio esse. Ah, quem que atirou aí, mano? Foi o. Esse é a mesma coisa. O Santi? Ah, o Akuma? Mano! Ó, Akuma, você atrapalhou aqui o do seu irmão, velho. Seu irmão tava com a mira em cima da cabeça do cara, você atirou, o cara saiu do lugar. Tu mora onde, ô Sage? Oi. Eu sou de Minas Gerais. Ah, não. Só tem tiro aqui na frente. Não, aqui é calmo pra caralho. É, BH é tranquilo. Ah, sim. Aqui os bandidos não tem nada pra polícia ainda. Isso é muito bom. Tá bom. Aqui, meu Deus, tá tomando atrás da pedra, ô Alito. Não, no Rio de Janeiro os caras assaltam, é o posto policial, tá ligado? Os caras é o posto. Não, vai no bandido em cima. Preso, eles vão lá na delegacia e resgatam. Não, eram dois que estavam em cima. Mano, não sei se foi ele. Que planeou. Ou foi o Renato, mano, que eles colocaram o policial no capô do carro, tá ligado? Eles estavam atirando. Aí, mano, foi Manaus, né? Assim, eles colocaram o policial amarrado no capô do carro, dando da viatura do policial, com o carro andando, tá ligado? Fazendo o cara de... Boa, lindo. Eles viram isso em algum filme. Não sei, mano, mas quando eu vi isso eu falei, eu tô em cima, não é possível, velho. Sai, cara. Eu tô com uma 10x na arma que mais recuo no jogo. Mano, é velho. Cara, só tem mais um vivo. Eu tenho muito medo, mano. Pode estar aqui embaixo. Ah, mas... Tô usando uma 6x na arma que mais recuo no jogo. Oi. Não tá aqui embaixo, não. Você poderia fazer um squad com nós, velho? Quando eu vi, o cara ele morreu. Faço. Ai, não tava. Ô, vou fechar aqui o squad aqui. Joguem aí. Uhum. Fechou? Beijo na bunda de vocês. Vai sair, meu querido. Agora chama respeito. Já, o Joy tá aqui no meu ouvido, eu enchendo o saco. Quase acabando. Deixa eu mandar mensagem. Tá faltando 11 aqui na partida do Rui. Mas ele não vai sair daquele squad pra jogar com a gente. Ele vai, mano. Ele tá vai não. Ele duvido. Tava... Ó, o Doni e o... Ele é que tá malhando, não. A risada, mano, a risada do respeito. Sobe.
Satanismo! E aí, a gente tá aqui esperando vocês. Fechou. A risada do respeito é a melhor. Tá um catiço pro ladrão mundial, mano. Quer saber de mais outra? Bora, bora, bora. Laila, obrigado. Pô, tô vendo um PCzinho, mano. Né? Só pra poder jogar de vez em quando PC. Mas... Ah, se for comprar um PC, compra com processador de 5 pra cima, de terceira geração. Aí, ó, chamei. Pô, eu já tenho uma máquina, né? Só que ela parou do nada. E aí eu deixei ela parada porque eu não tava usando. Ela é um AMD 4 Phenom. E eu não conheço a AMD. Mas a AMD é mais pra gamer mesmo. Esse é o bom. Então, a minha placa é Asus, a placa mãe é Asus, e eu também tenho uma GeForce 9080 com 1 GB. Caralho! Uma máquina ou um PC? É, meu PC, eu tinha um PC game na moral mesmo, só que eu não tava usando, trabalhando no direto também, aí eu não tava... Mano, quem dando tempo da design falando assim, tem 39 anos. Parado. Ninguém imagina na Zack 39 anos, tá ligado? Nem fodendo. Não dá, cara. Aí tem dois pentes de... Dois pentes TDR3. Fala mesmo, querido! Fala mesmo. Aí, o rei. Mano, o Nodizai tá falando, só que ele mutou o fone, tá ligado? Eu tô respondendo ele. Quem falou da ladrão aí, meu irmão? Lanzai. O que ele falou? Ah, você tava me assistindo? Tá, tô treinando, tá, mano. Tô treinando, mano. Relaxa. Ô, Jai, vai lá pro coisa lá, porra. Pro jogo. Na calda aqui não é melhor que do jogo, não, mano. Eu sou muito mais aqui. Não, aqui é mais alto, mano. É por isso mesmo, mano. Lá não escuta assim. Você quer que eu ative o mic do jogo? Ah, ele quer lá no Discord. Ah, você tá no Discord? Ah, vou desativar aqui. Não, vamos todo mundo no Discord. Ô, Nandazai, você não tá escutando a gente. Você mutou o bagulho. Só por isso que o safado desse. Zero mulher, velho. Mano, você tinha que ver ontem, mano, o Celso. O Celso com. O Celso em choque conversando com a Haruhi. Por quê? Entra no jogo, filho. O cara tava com mó vergonha. Deixa eu só ver um bagulho aqui. Tá bem na minha cara, velho. Agora não tô escutando ninguém, tem alguém falando essa bagaça? Estamos falando. Vocês estão falando lá no jogo. Vixe aí, pô. Olha a bomba, olha a bomba. Cruzeiro. Caralho. O Palmeiras não jogou não, babaca, mentiroso. Comigo ninguém jogou fechado, tá não, esse jogo. Cadê o... Por que que o Ruiz não tá falando? Mano, vamos matar esses filha da puta! Mano, não aceita perder, velho. Quem tá na partida? Aquele cara chato e insuportável.
insuportável? Ah, aquele cara lá. Esqueci o nome dele, velho. Ai, aquele Uvinha lá da Rip. Ah, eu gosto do Uvinha, mano. Ah, para! O gol, cara insuportável, sem educação. O Uvinha é meio sem educação mesmo. Para! Eu prefiro jogar com um porco que não sabe jogar que aquele cara. Se acha pra caralho. Você acha? Ele é bom, ele é ruim não. É. É ele, pô. É o Uvinha. É ele, é. É. Ele só cai aqui, velho. O time da Hip só cai aqui. Ah, é. Eles não gostam de voz. Como é que eles caem? Ah, na verdade, a maioria da galera top não gosta de voz. Tá vindo pra cá, Nand. Vai, lixo do caralho. Vai, o lixo. Caí, mano. Peguei quase um soco. Pode vir que vai acabar. Peguei quase um soco. Tava sem arma. Ih, é o Brawler. Lixo. É um camarada, mano. É muito fraco. Como é que é? Aqui é o quê? Que é MIP, porra! Respeita! Porra, foi mal, deu mal. Vou pegar ali nos fundos. Não, mas aí eu sei que colocou o seu nome de verdade. Como é que foi antes que eu sou da sua? Era respeita ruim? É. Eu só lembrava do Luiz. Eu não sabia não, tô mal. Mas eu acho que não, é isso mesmo, é isso mesmo. Ô, oh, cuidado que eles vão vir pegar coração, ô Ruiz. Fica atento que eles vão querer vir pegar coração desse cara aí. Também tô dizendo aqui, bota a cara, mano, bota a cara. Tipo. Tô passando? Por que o Ruiz montou o microfone dele? O Ruiz tá falando, mano. Eu não tô escutando. Ah, devo ter montado ele sem querer. O Ruiz tá falando, igual um tabarela. Foi mal, Ruiz. Eu tinha mutado você alguma vez? É, não, beleza, valeu, assim mesmo. Mano, eu levava pro coração, mano, já vai. Deixa o tempo passar que esses babacas vão ter que vir querer pegar o coração desse otário aí. Já passou o tempo já. Salve, mulher gato, e aí, minha linda? Valeu pelo like. Passo. Muito passo, obrigado passo. Mesmo. Caraca, nem fudendo que eu troquei a arma. Nossa. Achei que era eles, mas não. Saiu antes. Todo mundo doido. Já pegando o top 10 com o likezinho aí sim, hein? Mulher gato. É conhecido de mulher. Mulher gato joga muito. Ontem ela jogou que não. Ontem ela não parava de rir, mano. Jogando ela comigo. Bastante risada, mano. Eu vi isso, mano. Eu falo alguma merda aqui, ela casca o bico, mano. Caralho, mano. Na verdade eu só falo merda, né? Isso é o incrível. Isso é graça. Por isso que você é a diversão de todo mundo. Aí junto a você e domina o mulher. Não, sério, fora do chute. Só fica rindo. Não tem como. Gabriel Fernandes, e aí, mano? Valeu pela coquinha, mano. Seja bem-vindo aí. Mano, é sério, não tem como jogar sério com nós, velho. Juro por Deus, mano. Não dá, não dá.
Não, não é que pode é que não ser vivo aqui, pô. Pior que eu tento, velho. Só que eu não consigo jogar sério. Eu vou lá na fase do Zylab pra pegar um bicho aqui, beleza? Ah, você vai reviver ele? Beleza. Bora, não, vamos lá. Já passou o tempo de reviver, né? Esse puto não vai nascer mais, então beleza. O legal é que a morte dele vai ser eterna. Babaca. Manda salve, salve Gabriel. E aí, mano? Como é que tu tá? Não consigo jogar com vocês e não rir? Pois é, né? Pois é, é incrível. Não, mas... Mas, ô mulher gato, você tem que escutar, você tem que jogar com a gente escutando Patati e Patatá. É o ideal. Mano. Tem pra ninguém, filho. Patati e Patatá da força que vem das terras, dos céus, da água, do ar. É Patati e Patatá, pô. É. Não tem essa. Não tem outra. Ô, oh, bora ali... O Durk já tá fechando, mano. Eu acho melhor voltar pra cidade e deixar andar. Bora lá mesmo. Se não por aqui mesmo, senão a gente vai pegando no caminho, quem vai matando, eu vou pegando o loot. Não, eu acho que é mais fácil ir na cidade. Manda eles, manda salve. Manda aí salve pro Gabriel Fernandes aí, galera. Vai. Salve, Gabrielzinho! Ai, Gagá! Gabriel, tá Mano, olha esse cara, eu matei ele e falou assim, cadê o print, Wesley, que conseguiu me matar? Aí eu mandei esse embute e nós não printa. Esse cara nós não... Esse cara, ele me odeia de uma tal forma. Mano, eu tô tomando tiro aí, velho, eu acho, tá lá em cima da ponte, lá, ó. Em cima da ponte? É, lá no vermelho, lá. Não, tá não, porra. Sai daí, tá aqui da ponte. Tá lá em cima, lá no vermelho. Acertei. Lá no vermelho, lá na ponte. Ah, tem dois, tá em cima da ponte. Eu não tenho... O meu não dá ré. O meu não dá ré. Ah, mano, eu caí pro boot aqui, velho. Me ajuda aqui, viado. O boot me derrubou. Tá, meu MS tá muito... Valeu, mulher gato, pelas 8 coquinhas. Caraca, aí sim, mano. Nice, Jay. Fuck, Donald Trump. Caralho, nem fodendo, Jay. Cadê um carro? O boot vai me matar, velho, você tem ideia. Se esconde essa porra aí. Eu tô escondido, mas vou morrer. Não, vai não, eu tô chegando, porra. Vem pro lado aqui, tem uma vida pro lado. Olha de mim já, não vou morrer. Coloca o dedo! Você mexeu o burro. Nossa, mas eu te amo, cara. Que maldito que tá, mano. Cadê meu aqui? Tá aqui. Mano, eu dei essa arma, velho. Gabriel, valeu pelo follow, mano. Sou seu fã. É, depois de mandar. Se não, não faz alguma coisa, tipo, não. Sou seu fã, valeu, mano. Não deu follow, né? Obrigado, Wesley. É um amor, velho. Mano, que isso, mano? Porra, eu conectei aqui, mano. Que bom, de boa. Eu acho que eu caí.
Botei no 4G, velho, na verdade. Mano, quem tá atirando aqui, mano? Igual um condenado, velho. Ah, tem cara voando, Wesley. Cara voando aqui, Wesley. Ah, o cara tá caindo aqui agora, velho. Cara, por que os caras tão voando? Lá. Caiu? Acabou? Caiu. Eu fui brigar com os caras de... Onde que é o cara descido? Chegou gente aí, ó. Se você quer sorrir e brincar. Ô, Ruiz. Oi. Chegou gente aí? Não, tá suave. Preciso de um pente de sub, mano. Tranquilo, mano, tranquilo. Vai. Eu peguei um minuto lá atrás, eu fui de sub, olha aí, olha. Cara, o Beck lá atrás, tá querendo pente de sub. Na onde? O loot que eu matei os caras. Caraca, meu irmão. Porra. Pera. Eu vou esperar, porra. Eu tô querendo levar 36. Ai, caraca. Tô indo. Bora, Nath. Valeu, Gabriel. Valeu, galera, pra coquinha, mano. Tamo junto. Vocês vão passar aqui? O loot de espingarda, Du, aqui tem. Aqui tem. Dá seu loot, vale aí em cima. A loot aí que tem. Ou é no loot dos caras que eu matei, ou é em cima, não. No loot de espingarda. Ou tá no loot ou tá em cima. Por aqui. Aqui tem peito de tudo. Então, nossa, ainda bem que eu botei um grupo de arma pesada. Tem aqui, não tinha visto. E aí, Bronx? Ah, e aí, William? Como que você tá, meu querido? Aí, onde você tá atirando, filhão? Ah, tô vendo. Achou? Não, não achei não. Tô aí, então era. Esse primeiro juro que eu tinha visto. Ah, agora, você criou essa merda aqui na minha frente. Matei vídeo pra. Tipo, os caras fecharam a Rússia e querer pegar esses loot malditos. Respeita, pô, respeita não, papai. Vou mudar pro roteador aqui pra ver se melhorou no sinal. Não, muda nem de um carro, porque se ficar pra fora, eu vou bem pra vocês. Não tinha nada lá de bom, mano, os caras? Tinha bala de rifle de precisão. Não tem, eu quero ladrão de alma, mano, eu não acho. Ladrão de almas, não, onde que eu achei? Ponte, lá na... Eu também acho que tinha lá na ponte. Ah, eu nem vi, mano. Tô reclamando, mano. Tivesse, pô. Mano, eu quero pegar o drop em paz, você fica tirando em mim, cara. Você é louco, papai. Tem gente aí na frente, não precisa ir, ó, Sad. Pode todo mundo, vem todo mundo, vem cá. Tem mais, tá muito fraco. Calma, eu tava brincando, calma. Vou te brincar direito. Nem mais tá fraquinho. Nem mais tá fraquinho. Ela não morre essa porra, meu irmão. Achei minha ladrã de alma. Sai fora, Sandra. Tô sem cubo, Sandra. Não pega no jogo, Sandra. Nossa, mano. Que insano essa ladrã de alma. Cara, seu carro, mano. Aí é bonito. Só na sniper, só, velho. Sou top sniper, mano. Infelizmente. Olha aqui, mano. Olha aqui, olha ela aqui.
Que da hora, mano. Eu acho que deu ela de graça, às vezes eu acho, mano. Caralho, velho. Top demais, mano. Não, eu falo não de graça, filho. Tá porra, cruzador aqui, velho. Deixa eu dar o telefone agora. Eu tô com outro X, tu quer o respeito? Eu já tô lá, galera. É, eu tô ligado pra aqui. Calma aí, eu tô sem. Bora. Achei, já peguei 300. Só de sniper, mano. Só. Saiu do mundo. Tem que logar de novo. Então o e-mail tem que botar 100. Não, pra atualizar, tá ligado? Valeu pela copa, maninho. Tá vendo ali no, na montanha? Tá, mano. Sabe como é que é? Sabe o link que deu lá dentro? Ah, meu Deus, o cara me derrubou lá de cima da torre, lá, ó. Ó, tem um maluco subindo aqui também, eita porra. Ele tá lá em cima da torre, ó, tirando que nem retardado. Quero ter um cruzador aqui, alguém quer? Eu preciso que alguém aperte um B aqui em mim, que é algum botãozinho um assim. Eu não tenho B não, mano. Aperta. Cara, você ia morrer, velho. Caralho, nós chegou e acabamos com a frita. Mano, você bugou. Ainda bom. Caraca, o cara só tomou nos olhos. Alguém travou aí. Ninguém. O nome já tá bugado. É. Tô. É. Era ele mesmo. Tem gente aqui no drop aqui, mano. Tô chegando aí. Eu tô no drop ali. Não dá graça, meu irmão. Mãe, deu nem pra fazer isso. Mano, pera aí que eu vou pegar meu carregador aqui, que meu celular vai descarregar. Beleza. E aí, beleza? Tá vendo gente na live no YouTube? Ah, eu posso ver a live no YouTube, mano. Aqui, eu tô no YouTube aqui. Fala aí mesmo. Oi. Fala o nome do seu canal no YouTube. Eu não tenho canal, porra. Como é que você tá fazendo live sem canal? Ah, eu tenho nome, é meu nome, Wesley Moraes Eucádio. Wesley Moraes Eucádio. Wesley. Mas tá aqui, eu mandei no Discord. É por causa que eu vou entrar no. pela televisão, retardado. Ah, tá. Ah não, pera, eu vou abrir sua live aqui pelo Discord, tá ligado? E vai ficar no. Sim, Discord, aí você coloca lá e. Como assim criar um canal pra eu participar do chat? Olha, é muito emoção.
Calor do caralho, pera aí, deixa eu tirar a camisa aqui. Não, Joy. Joy, bobo. Meu comentário apareceu aí. Joy Winks. Sede! Apareceu, meu querido. Pegou por causa que me responderam na live, tá ligado? No YouTube, tá ligado? Você fez o meu sonho. Live. No YouTube nunca respondeu meu comentário. E não. Agora tô feliz. Mas já tá pronto? Já. Acho que já. Oxe, desligou a live aqui, mano? É bom não ter desligado, não, porque eu tô pegando suicídio no YouTube. Ah, a do coisa, eu achei que tinha desligado. Ah, tô vendo, nossa, tô botando TV. Caralho, eu tô famoso na TV, mano. Olha só, me dissede, que coisa linda. Mas que delay do inferno. É, o delay é grande. Mas é o delay da. É o delay do próprio. O YouTube. Ó, lá vai lá em central, hein? Sim. Só porque eu queria jogar aqui olhando o YouTube, cadê da lente? Porque a gente quer jogar pro canal. De novo? Eita porra, que panelinha ali. Olha a panelinha que quis fazer. Eu não. Central não, central não. Cai central não, porra. Cai central não. É o Frozinho, o Roche, um monte de cara. Não, é que morreu pra gente ali, aí agora eles fizeram a panelinha, tá ligado? Por quê? Quem que tava lá? Não, vamos sim, mano. Se for, não vai matar esses putos aí. Então vamos, então. Mano, essa barrada tá roxa, tá vindo. Tem mais um panela que nem mostrou ainda, tá ligado? É, porque a Rodinha não cai em forte, não. A Rodinha, é tudo, é só central, mano. Eu falei, RIP é só central. Não adianta. Central é central, não. Sozinho, forte. Bora, Ruiz, confia em você, mano. Confia em nós, porra. Confia em nós. É o top 1, tu é o banana? É o banana. Mano, pode vir, ó. Já tô de arma na mão, mano. Não vem ninguém aqui não, porque eles têm medo de nós, mano. É, o outro não. Relaxa, relaxa, relaxa. Não é ninguém de mal, ó. Mano, eu já tô com várias paradas funcionando pra arma do Rio, sabe? Tranquilo, ó. Tranquilinho, tranquilinho. Confiou em mim? Confiou em cair aqui agora? Não, tô confiando. Confiei. Confiei, viu? Eita, confio no Rio. Não sabe, mano. Tu não sabe dar calma, mano. Vocês não sabem. Ah, o Rio morreu. Eles caíram em void. Quem morreu? Será que eles caíram lá porque achavam que nós ia cair lá? Uhum. Que nossa. Tá vendo, mano? Confia na cara, velho. Confia na cara, tudo certo. Mano, eu tô muito bugado. Não sei porque eu tô muito bugado. Sou o Sotomar.
O YouTube tava passando no meu celular também, tudo. Ô Ruiz, quer uma fatia? Eu já tenho, já, valeu. Beleza. Isso aí, ignora uma fatia, velho. Quando você mais precisar. Ah, pô, já tem, pô. Fica aí, velho. Que você vai usar aí, já. Ô, Landzaito, não é ninguém aqui, tu quer? Eu tô com ela, preciso só um núcleo pente. Não tive samba, velho. Matou os loot e tudo, não vi nenhum. Ô, matei três malucos, tiozão. Três malucos. Aí roubou, que sabe. Não, aqui é mib, pô. Aqui é mib, porra. Não. Se achar arma de congelar, fala pra mim que eu vou jogar com essa merda aí. Mano. Quero ver se os putos vêm roxar. Dá umas aqui. Abaixa aí. Joelho, porra. Mano, tá no retorno aí, velho. Ah, tô falando na live do Wesley. Acabou a partida, o cara tá no MIB, porra, ainda. Tô querendo escutar minha moto, que história bonita, né? Desculpa aí. Eu marquei pra tudo. Tem outro aqui também, ó. Mas esse tá mais perto aqui. Tem sentinela, hein? Mano, eu não vi isso aqui. Tem atrás uma dragonete. Ó o núcleo de pesada aqui, ó, Joy. Ah, ué, nenhum desses dois. Isso é um pedido de casamento, né? Um dos três ali, ó. Um dos dois loot ali. Não sei qual. Achei. Tem uma sentinela aqui, ó. Sentinela com lucro. Já peguei. Tem um lucro também? Vai querer ir, pão. Deixa eu pegar o lucro aqui. Se tu não. Achei. Não, você sair aqui sem achar uma dragonete, mano. É sério. Bora, Sam. Eu tô dando carro, porra. Eu não preciso de mais uma pente de cerveja. Onde você vai, Joy? Tô pegando pente de super lembrando. Vem aí. Pronto, eu quero, Joy. Tô pegando uma dragonete, mano. Achei trabalho. Achei. Aí, agora sim. Cadê o pente? Tá aqui, ó. Não, vou jogar tudo que está aqui. Então, tem um negócio de... Como é que respeita? Eu já peguei. Tô... Muito. Pente de rifle precisão? De shot... Bora. Cara, achei que tinha saído, tá ligado? Caralho. Não, é núcleo, mano, é núcleo, é peixe.
núcleo dela. Ela vai querer ir pra tiro do quadro agora? Ah, duvido que ninguém vai falar pra coisa. Boa! Eles estavam aqui, ó, o carro do quadro. Não tem nem uma mira, mano. Mano, eu tenho 50 mira aqui, né? Joga uma aí. Qual que você tem aí? Cara, eu tenho, ó, tenho 2x, 3x, 4x. Pode ser 4x. É, aí fica fácil, pô. Tá de ladrão, respeito? Tô. Tem pente? Tenho tudo, valeu. Mano, acabei de dizer que eu não peguei a 4x. Pode ser a 2. Pega essa daqui, pô, me dá 2. Não, pô, eu tenho 3x. Então me dá 2, porra. Quero a 2. Tem carro vindo aqui do fundo, aqui, ó. Eu tô com 2, 3x, mano. Eu tô se dando Cadê os carros pra vir aqui de carro? Estão ali no robô. Então, pega o carrinho e bora rushar lá no robô. Tá, então, tô subindo no robô. Bora. Aí, quem tá de vinagre vai pegar no coco, hein? Ele vai subir lá pro topo do robô. Tá doido, pô. Tá se no che... meio dele. Se chegar no topo do robô, vai me avisa. Tá no meio ainda. Ih, eu usei ele, racha, que ele está dando. Ah, ele tá lá no meio. Ele tá naquele vão no meio. Aquele vão bem no meio. Tenho. Tem outro na beira. Tem ali do outro lado ali, ó. Bora. Ele tomou um no coco. Eu tomei ali do revive, hein? Desse aqui que eu tô indo? É. Sem querer? Eu tomei daí. Tem ali do outro lado ali, ó. Porra, samba. Ô louco, o cara voando, você tá louco? Eu tô atrás dele que igual o dono. Eu tô com outro X aqui, ó. Vem cá. Tá de boa. Ó, aqui ó, pente de sub aqui, ó. Quero o 8, vem cá. Eu tô indo aí já, vou só pegar o monte do cara aqui, tá ligado? Tu quer duplo de rifle também? Eu quero o núcleo de rifle. Ah, precisão. Eu esqueci de falar que é precisão. Pode ser também. Você tá tirando, viado? Porra, caralho. Não tô vendo você. Ah, mano, tem um cara aqui, velho. Ah, mano, subi na... Subi uma rajada, subi na maior felicidade, tá ligado? Ó, aqui a frente de tudo aqui, ó. Eu nem escutei, mano. Eu nem escutei o passo do cara. Tipo, podia ter ficado. É, fica aí, mano. Pronto, agora tá aí no coração, tu só tem resistência. Resistiu aí. Ah, ele saiu de lá. Tira, pega meu duto de arma pesado, ô Bad Zyber, por favor. Calma aí, vou pegar. Tá. Joguei tudo aqui no chão aqui. Vai dar tempo pra passar? Vai, joguei tudo aqui no chão, ó. X4. Eu também jogando as paradas aqui no chão. Respeita, me salve. Vou salvar, mano. Ah, tá, porque aqui só o 7 tá vindo pro outro lado. Não, eu tava olhando ali, ver se tinha alguém. Obrigado, eu amo você, vocês contam. Eles vão vir pra cá, hein? Na verdade tem dois. Corre aqui, Joy.
deitando, por causa que eu vou cuidar dele. Tem que correr. Não tem nenhum carro, né? Ah, o Nanzai pegou. Você consegue chegar aqui? Consigo. Não, eu consegui chegar, eu vou conseguir chegar qualquer jeito, só não vou saber se consigo chegar vivo. Sair vivo daqui. O Nand vai te pegar. Beleza, tô levando tudo aqui. Eu nem sabia que eu tinha 4x. Acho que faltou mesmo pra minha vida, cadê minha vida? Não, eu joguei tudo, porra. Não tava lá? Foi mal. Relaxa. Qual que é a sua outra arma? É uma. Eu tô de destruição. Bora, né? Safe, só vai. Tá bom. Mas esse piloto aí não tá com nada não, hein, mano. Você sabia que era mais fácil você fazer um escudinho pra nós na safe, sabe? Aí não caminhava muito pra virar um respeito. Tem nada. Tipo, se você fazer um escudinho pra nós fora da safe, não vai gastar dessa vida, sabe? Caralho. Encosta ali no celeiro, ó. Vai ali no celeiro. Ali, ó, no 300, não. Não, então para aqui, então. Eu não tenho kit, não. Toma aqui, era o X, ó. Da onde, caralho? Quem que atirou? Cadê a 8? Tá aqui, joguei no chão. Valeu. Tem muita é um carrinho amarelo, hein, mano, que tá rodando aí. É o povo da RN. Ah, aqui, ó, pararam aqui, ó. O carro dele tá parado aqui na rua. Não, não é esse não, é o outro. É o de quatro lugar. É. Eu vou ficar cuidado aí. Nossa, que legal. Eu achei peixe pra arma pesada, mas não achei a munição. Deixa eu ver se eu tenho aqui, não. Não peguei mesmo, foi mal já. Não, relaxa. Foi o que salvar. Coitado do bot, dropou do nada. Pô, apareceu do nada, mano. Saiu de dentro da árvore. Pera. Eu tenho que pegar aqui, Tiro aqui na frente, aqui, ó. E olha os rod aí, ó. É ele mesmo. O cara do 60 de cadeia. Maldito. Ah, mas é impossível isso aí, mano. Como é que ele faz? Mas quanto mais você não perde, seu caderno aumenta mais. Como? Você vai jogando e você não vai perdendo. Tipo, você joga um monte aí, ganhando, tipo, matando 6, 7, seu caderno vai aumentando do mesmo jeito. Ele não para de aumentar. Dupla vida aí, hein? Não, velho. Não levantou. Logo o reporte nesse maluco aí, ó. Você tá jogando e você... Esse com o símbolo do nazismo aí, ó. Por que ele quer matar o maluco? Porque nazismo é crime. Que tem, reporta ele por coisa vulgar, mano. Eles morreram. Ah, morreram por... É. Logo o reporte. Saúde, sir. Amém. Amém. Aleluia. O salsicha. O salsicha.
Scooby. Nossa, essa mulher é tão legal assim, né? Scooby-Doo. Scooby-Doo. Ai, ai. Tem uma grande. Scooby-Doo. Ai, ai. Falta. É, não esqueci de. Falta 4500 agora, tá ligado? Pra comprar meu óculos. Falta quase 1000. Mas dá pra me pegar, mano. Pego 500 por dia. Pego, quer dizer, 200 por dia. Acaba no dia 31. Entendeu o que acaba? Não, pego 300 por dia, mano. Vai ter trocado já, não é? A temporada? Não, vai acabar hoje. Vai trocar no dia 28. Ah, que a outra começa dia 28? É. Faz uma temporada de tipo de LGBT, pior que eu quero assim, essa coisa de LGBT. Olha o Nandinho aí. Como assim seja ela? Mas é bem old esse bichinho aí que tá pescando. Bem old que me ganha assim. Ah, sem querer eu pulei, mano. Vai, sem querer eu pulei. Vai aí, mano. Não, continua que eu vou pegar um carro e vou seguir vocês, mano. Caralho, eu pulei sem querer, mano. Só um cardenal, né, mano? Ah, você nunca pulou sem querer, ô animal? Não. É, foi sem querer, mano. Meu botão é lateral do controle, caralho, do mouse. Pelo menos tinha o japonês aqui do lado. Joy, maluco aí, Joy. Que onde? Aqui no meio aqui. Não tem mais. Tem outro. Contigo. Quem que tá aqui comigo? Tô calado. Ô, cadê o Nand? Pois é, tô caladão, mano. Ele não tá no jogo não, ele tá paradão aqui, mano. Nand. Voltei, mano. Não, eu acho que tá. Qual os problemas que rolou? Mano, que tá rolando? Que isso pra mim, mano? Faltaria? Puta foda, mano. Ruiz, minha DD, adiciona sim, pô. Você não quer me adicionar não enquanto isso? Eu vou te passar o ID aqui, ó. 20152213. E aí, Fabrício? E aí, Fabrício? Sai, ué. Tô com saudade. Também tô com saudade, meu anjo. Como que é? Tô online, quando der aí. Me adiciona aí que é melhor. Enquanto eu jogo, aí acabando aqui eu já te aceito. Tô sumindo, Fabrício. Tô vendo que vocês estão em squad completo aí. Não, mas pode jogar aqui, mano. Eu vou. Depois dessa daqui eu vou. Partida, pô, não. Não, eu vou ajudar meu irmão. Vou ter que desligar meu PC. Vou ter que trocar a placa de vídeo minha aqui pela dele. Porque parou de. A placa de vídeo dele tá usando 1%, mano. Bora, pega o carro aqui pra gente ir pra lá, Joy. Mano, eu tô pegando a. Você matou o cara, também falou que tinha tossido, falou que tinha. Eu nem vi, mano. Eu nem vi, meu querido. Ó, tira. Tira aí, Jack. Sai, Jack. Não é? Eu que matei. Olha lá. Olha onde que eu vim te buscar, eu sou. Não, mais que obrigação, né? Bora lá do outro lado. Nand.
E aí, Matheus? Que merda de jogo? Mano, joga o jogo, cara. Primeiramente, joga o jogo antes de falar, ô babaca. Caralho, é assim que faz o bonitinho. Ah, claro! Não, cara, não, o cara entra na live pra falar que merda de jogo. Não entra, porra. Ninguém tá pedindo pra você entrar. Caralho. Eu tô pedindo pra entrar aí na live. Claro, vai tratar. Ai, mano, você tem que jogar. Ah, foda-se, não gosta do jogo, não entra, porra. O cara entra na live pra falar merda, velho. Ué? Cara, você faz isso no teu, tá aparecendo no Gil vários outros. Os caras que são meio babaca mesmo. Eu não tô pedindo pra ninguém entrar, sabe? Eu compartilhei, entra que, se quiser, se não quiser não entra, ninguém tá pedindo. Ninguém apontou um revólver na cara e falou, entra que você não morre. Tu tá muito nervoso, velho. Não pode ser assim, amiguinho. Ah, para, tá os outros bem. O cara só vem encher o saco, mano. Ô, Ruiz, eu tenho um ladrão de almas aqui, ó. Tô querendo. Tá. Eu tenho uma 8x aqui. Tô querendo. Opa. A 4x é minha, sai fora. Devolve a 4x. Thank you very much. Quero. Cadê? Tá com saúde? Tá. Não tem nenhuma sub nesse lugar aqui, demoninha? Não tem nenhum lucro, mano, nesse lugar também. Sai que essa sub é minha, sai! Achei uma... Tu quer? O quê? Na L-Game eu tenho o lucro da L-Game. Não tô de boa. Você quer o lucro? Também não. Se tiver falando comigo, não. Eu tô falando... 3 ou 8x eu tô aceitando. Eu tenho uma 6x aqui. Ó, tem núcleo de pesada aqui, ó. Eu quero, pega aquele papel. Eu tenho um pente da pesada aqui, ó. Eu quero. Aí, aí. Meu irmão, o mercado campeão desse jogo tá fora. Eu acho bem que aqui. Eu preciso achar uma dragonete, mas não precisava, só que eu não tenho vida nenhuma. Só aqui. Onde vocês estão indo, porra? Porra, vocês estão indo pra onde? Me fodendo, você foi lá do outro lado. Vai no toque agora, já estamos aqui, agora vai. Não, acelera pro drop, hein? Ô Wesley, você tá fazendo live aonde? No YouTube. Ah, entendeu. Wesley, cada dia um passa fome. Animo, não tô conseguindo. Tem gente aqui dentro, Ruiz. Tá uma torre aqui, bro. Onde é que tá? Melhor que achou! Fica tranquilo, eu tô aqui, meu amiguinho. Tô aqui, meu amiguinho, fica tranquilo. Ih, meu jogo fechou! Tu também? Me fechou. Mano, é burro isso aí, tá ligado, né? Sim, por isso que o maluco ficou parado ali, velho. Fodeu. Nem fodeu. Bora, Sad. Calma, deixa eu pegar o drop aqui. Ih, Ruiz, fodeu. Vai, pode ir que eu tô aqui, voltei. Caralho. Mano, é o bug isso aí, mano. Por isso que o maluco tava parado ali. Atira agora, cara. Cadê esse cara? O cara gostou de atirar no menino, mas... Pega o carro aí, bora. Ui! Não passa mais ali não, viado. Nem fudendo. Bora pegar o... Não, nunca mais entrar nessa casa. Não é de hoje não, é nunca mais. Não é? Bora de barco logo, vem pra cá.
Cadê? Ah, eles estão vindo pra cá, não estão? Então nada. Tá. Ah lá, eles estão vindo pra cá, ó. Sim, mas bora lá, vou pegar eles ali. Aí não. Não, pula não, porra. Não é, vai pra sair. Ih, fodeu. Vai, pula lá pro barco lá na direção dele, cai em cima dele. Vai. Que bosta. Cuidado, não, frio. Caralho, mete pedra mesmo. Tinha um grande ali, mano, ali que traz o cabelo. Ah, sério, eu pedi? Nossa, tamo longe pra caralho, viado. Tem um carro ali, ó. Fala pro carro, então. Mano, e a safe tá tensa, hein? Porra. Tá a zica da maracutaia. Eu nem acredito, mano. O que aconteceu, Ué? O viado saiu do barco, é isso? Do barco. Puta que merda. Animal. Falou o cara que pulou. Animal de terra. Como você queria? Você viu lá, né, tio? Você já viu o cruzeiro lá no lugar do que ele tinha? Eu falei, o cara ia pra cima. Chegou muito. Ah. Não importa. Você é do louco, não tinha. Não importa, querendo imitar nós, querendo imitar. Não importa, filho. Uma história é vitória. Mano, eu tô muito fudido com essa partida. Ah, mano, todo mundo vai estar muito bom, esse pessoal muito bom. Jogo de merda, mano. Não tem ninguém nessa bosta. Não tem nada. Caralho. Os caras pegaram até as coisas aqui, velho. Vai de carro, não tem nada pra rolar. Os caras tem nada, tem que ir de carro. Cadê essa X? Cadê essa? Aqui, ó. Toma aqui, ó. O pente. Tá pesada, cadê essa X? O X tá no chão. Eu achei um pente lá, mano, pode falar. Vale. Tá aqui o pente. Eu achei. Quando nós tava em void. Eu tenho 8x aqui sobrando, mano. Tá, beleza. Tá de boa aí, vocês? Alguém tem atadura sobrando aí? Eu tenho 10 aqui, mano. Ó, tô com um maluco aqui, ó. Tô com um mano aqui, ó. Tô na moto do mano aqui, tio. Pronto, matei ele. Ele parou, ele bateu na parede. Mano, eu tô gravando isso, viado. Você gravou essa caroninha aí? Gravei, depois eu vou cortar, vou mandar lá pra você ver. Eu vou dar um rolê sozinho porque eu só tenho uma kill, mano. Eu preciso te matar. Eu também tô com uma kill só, mano. Tô com uma também. Vou pegar o carro aqui, vou dar um rolê pra matar alguém, mano. Você tá foda. Mano, meu luxo tá tão merda com fogo. Tô com uma kill, 10 balas de arma pesada. E olha que eu nem gastei. Tô feio também, uma kill só, mano. É culpa do Wesley. Eu tenho duas kills, caralho. Todo mundo na merda, velho. Pois é, mano. Pior que nem falta de cara na partida, tá ligado? De cara tem uma partida. Só não acho. Boa noite. Boa noite.
Olha isso, mano. Os caras são tudo bem. Tudo nas costas. Porra, caralho. Que bosta. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Quem chegou? Quem chegou falando da noite? William. Porra, tá dando pra jogar não, mano. Tá, William. Bora. Ah, mano, o cara me jogou uma granada e acertou, velho. Jogou toda a minha vida, velho. Tô com um squad comigo aqui, mano. Eu tô chegando, O cara jogou uma granada, arrancou toda a minha vida, velho. E as porra do mesmo, porque a porra tá tensa, velho. Tem alguém nas torres? Tem. Mano, os malucos que matou eu e o coisa lá, eles são ruins, velho. Mano, fala. Torre de costa. Nice. Tá dando pra fazer torre? Tá. Olha ele aí, arrebenta. Cadê essa praga? Fica de longe, mano. Né? Foda, hein, rapaz. Ó, oh, quatro kills. Vou sair aqui, você chama alguém pra jogar no lugar. Vou ajudar meu irmão. Tem o William, tem o outro aí também. Mano, esses caras tinham alguma coisa, alguma vida que eu tô sem. Fala, oi, fala, oi. Ah, é o Arthur, fala. Vida, você quer? É, eu preciso de E aí, Arthur? Suave, parceiro. Vem aqui, ó. Você tem? Vem cá. É, fala. E aí?